Antes de dormir hoje, eu preciso que você ouça esta mensagem até o final. Talvez seu casamento esteja passando por dias difíceis. Talvez existam palavras não ditas, feridas acumuladas, distanciamento emocional ou preocupações que parecem maiores do que a capacidade de vocês suportarem. O inimigo trabalha silenciosamente para dividir aquilo que Deus uniu, mas existe uma verdade que precisa ser lembrada nesta noite. Quando Deus está no centro do casamento, nenhuma tempestade tem a palavra final. Muitos casais desistem quando deveriam orar. Muitos se afastam quando deveriam se aproximar de Deus. E é por isso que hoje nós vamos apresentar este casamento diante do Senhor, pedindo proteção, restauração, fidelidade, amor e paz. O fundamento bíblico. A palavra de Deus declara em Eclesiastes 4:12: o cordão de 3 dobras não se quebra com facilidade. Quando marido e esposa caminham juntos, já existe força. Mas quando Deus é a terceira dobra desse cordão, surge uma proteção espiritual que nenhuma crise consegue destruir facilmente. Também encontramos em Salmo 127 a poderosa declaração: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Isso significa que o verdadeiro alicerce do casamento não é dinheiro, não é aparência, não é circunstância. O verdadeiro alicerce é Deus. Uma palavra de conexão. Existem momentos em que todo relacionamento passa por provas. Há períodos em que o amor parece silencioso, em que as responsabilidades aumentam e a rotina tenta roubar a alegria da convivência. Mas aprendi que os maiores milagres de Deus não acontecem quando tudo está perfeito. Eles acontecem quando escolhemos confiar mesmo sem entender tudo, quando decidimos dobrar os joelhos em vez de levantar barreiras, quando entregamos nossas dores ao Senhor em vez de permitir que elas se transformem em muros dentro do lar. Se hoje existe alguma luta no seu casamento, não permita que a desesperança ocupe o lugar da fé. Deus ainda trabalha em favor daqueles que o buscam. Aqui vai uma oração poderosa para proteger seu casamento. Pai Celestial, nesta hora eu me coloco diante da tua santa presença com humildade e confiança. Tu és o Deus que criou a família. Tu és o Deus que instituiu o casamento. Tu és o Deus que conhece cada detalhe desta união, cada lágrima derramada, cada sonho compartilhado e cada batalha enfrentada. Senhor, antes de qualquer pedido, eu quero te agradecer. Obrigado pelo dom da vida. Obrigado pela oportunidade de amar e ser amado. Obrigado pelos momentos felizes, pelas vitórias conquistadas e por todas as bênçãos que já derramaste sobre este lar. Mesmo quando não percebemos, tua mão esteve nos sustentando. Mesmo quando passamos por dificuldades, tua graça nos manteve de pé. Mesmo quando surgiram desafios, teu amor continuou nos cercando. Pai, reconhecemos que somos falhos. Reconhecemos que muitas vezes falamos palavras que machucam. Reconhecemos que permitimos que preocupações, estresse e cansaço afetassem nosso relacionamento. Perdoa-nos, Senhor. Perdoa toda a falta de paciência. Perdoa toda a indiferença. Perdoa toda a palavra dura. Perdoa todo o orgulho. Perdoa tudo aquilo que enfraqueceu a comunhão dentro deste casamento. Lava-nos com teu amor. Purifica nossos pensamentos, renova nosso coração, ensina-nos novamente a amar como Cristo ama. Pai amado, neste momento eu entrego completamente este casamento em tuas mãos. Entrega-se diante de ti cada área desta união. Entregamos a comunicação, entregamos os sentimentos, entregamos os sonhos, entregamos os planos, entregamos o futuro, entregamos as preocupações financeiras. Entregamos os desafios emocionais, entregamos as lutas que ninguém conhece.
Tu conheces tudo, Senhor. Tu sabes aquilo que foi dito e aquilo que ficou guardado. Tu conheces as feridas ocultas. Tu conheces os medos silenciosos. Tu conheces as lágrimas derramadas em segredo. Por isso pedimos, entra com teu poder restaurador em cada área que precisa de cura. Onde existe mágoa, derrama perdão. Onde existe distância, derrama aproximação. Onde existe frieza, derrama amor. Onde existe desânimo, derrama esperança. Onde existe conflito, derrama paz. Pai, em nome de Jesus, eu declaro que este casamento pertence ao Senhor. Eu decreto que nenhuma arma forjada contra esta união prosperará. Eu declaro que toda tentativa de divisão seja quebrada. Eu declaro que toda influência maligna que tenta destruir este lar seja repreendida pelo poder do nome de Jesus. Que toda palavra de derrota seja anulada. Que toda semente de discórdia seja arrancada. Que toda mentira que tenta enfraquecer esta relação seja desfeita pela verdade de Deus. Senhor, protege o coração do marido. Protege seus pensamentos, protege suas decisões, guia seus passos, fortalece seu caráter, dá-lhe sabedoria para liderar sua casa com amor, humildade e temor ao Senhor. Protege também o coração da esposa, fortalece sua fé, renova suas forças, derrama sobre ela paz, alegria e segurança, que ela se sinta amada, valorizada e cuidada. Pai, guarda esta aliança contra toda forma de infidelidade. Guarda os olhos, guarda a mente, guarda as emoções, guarda as conversas, guarda os relacionamentos. Que nada nem ninguém tenha espaço para enfraquecer aquilo que o Senhor uniu. Levanta um muro de proteção espiritual ao redor deste casamento. Que os anjos do Senhor acampem ao redor desta casa. Que haja proteção durante o dia, proteção durante a noite, proteção nas viagens, proteção no trabalho, proteção nas decisões, proteção em cada área da vida. Pai, eu oro também pelas finanças deste lar. Abre portas de provisão, concede sabedoria para administrar recursos, livra esta família das dívidas destrutivas, livra esta casa da escassez, abençoa o trabalho das mãos deste casal. Que nunca falte pão sobre a mesa, que nunca falte dignidade, que nunca falte esperança. Senhor, eu oro pelos filhos desta família. Se existem filhos, que sejam protegidos, que cresçam em sabedoria, que cresçam em amor, que cresçam em temor ao Senhor, que vejam dentro de casa um testemunho de fé e união, que a presença de Deus seja percebida por todos que entrarem neste lar. Pai amado, derrama uma nova porção de amor sobre este casamento. Renova o carinho, renova a admiração, renova a amizade, renova o respeito, renova a cumplicidade, renova a alegria de estarem juntos, que os pequenos gestos de amor voltem a florescer. Que as palavras de incentivo sejam constantes, que o perdão seja praticado diariamente. Que a graça de Deus seja visível em cada conversa. Senhor, quando surgirem dificuldades, que este casal escolha orar. Quando surgirem conflitos, que escolham dialogar. Quando surgirem desafios, que escolham permanecer unidos. Quando surgirem tempestades, que escolham confiar em Ti. Pai, fortalece esta aliança para que ela seja exemplo para outras famílias, que este casamento glorifique Teu nome, que esta união seja testemunho do Teu amor, que esta casa seja conhecida como uma casa de paz, que esta família seja conhecida como uma família que serve ao Senhor. E agora, pela autoridade do nome de Jesus Cristo, eu declaro, este casamento está protegido, este casamento está guardado, este casamento está fortalecido, este casamento está debaixo da graça de Deus. Eu decreto que o amor vencerá a frieza. Eu decreto que a paz vencerá os conflitos. Eu decreto que a esperança vencerá o desânimo. Eu decreto que a fidelidade vencerá as tentações. Eu decreto que a presença de Deus governará este lar. Que a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo repouse sobre esta união hoje, amanhã e todos os dias.
em nome de Jesus. Amém. Se você recebe esta oração para o seu casamento, escreva Amém nos comentários. Faça esta oração por 7 dias consecutivos e apresente seu casamento diante de Deus diariamente. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de proteção, restauração ou fortalecimento em seu casamento.